Bem-vindo ao B de Barbárie. Bom, pessoal, como a gente gosta de fazer maratona, arranjei amigos para fazer uma maratona de Páscoa. Sim, uma maratona que vai do dia 30 ao dia 1, ou seja, da meia-noite do dia 29 para o 30, até a meia-noite do dia 1 para o dia 2, durante o feriado da Páscoa. A gente até pensou em estender um pouco esse período aí, mas a questão é, muitas pessoas trabalham independente do feriado, e isso não seria possível. Então a gente tenta fazer o seguinte, cada um criou um desafio, são 6 pessoas, 6 desafios, mas a gente tentou usar o mesmo livro em mais de um desafio para poder cumprir aí, então, em 3 dias essas leituras. Vamos lá, então. O primeiro desafio é o meu e chama Meio Amargo, um livro que você nunca viu resenhado no BookTube. E eu escolhi este livro aqui, da Muriel Barberi, A Morte do Gourmet. Ela é conhecida pelo livro A Elegância do Ouriço. Esse aqui é o primeiro livro da autora e eu não vi ninguém resenhando esse aqui. Eu nem sabia da existência dele até eu ganhar de presente. Esse aqui vai ser o primeiro livro, então. O segundo desafio chama O Leite e foi criado pela Almira. Mas eu não vou dizer pra vocês qual é esse desafio. E eu já vou juntar com o próximo porque é o mesmo livro. O terceiro desafio é o desafio Ressurreição, da Lorena. Então, se vocês querem saber quais são esses dois desafios, vocês vão ter que ir no canal delas para descobrir. E esses dois livros eu vou ler finalmente, O Rei de Havana, do Pedro Juan Gutierrez, que eu também decidi ler pro Culto Booktuber. Eu vou deixar aqui nos cards o último sorteio que eu fiz. E aí eu já digo uma coisa, eu vou começar a maratona com esse aqui. Eu nunca leio esse aqui, sempre que eu prometo eu troco, não dá tempo. Então eu vou começar com esse, porque dessa vez é pra não dar nada errado. O quarto desafio é da Naná, do livro Aneios, e chama Ovo de Páscoa. Eu também não vou dizer pra vocês qual é o desafio, mas é outro em que se encaixa A Morte do Gourmet. Qual será, então, o desafio? E aí, vocês vão achar engraçado, mas esse desafio também se encaixa A Morte do Gourmet e é do Hilário, do Leitura de Cabeceira, e chama Malhar o Judas. O que será que esse livro tem a ver com Malhar o Judas? Só saberemos vendo o vídeo do Hilário, não é mesmo? O sexto e último desafio é da Adélia, do canal Adélia Leu. E aí, esse aí tem um livro novo, né? Que eu repeti já esses dois livros algumas vezes. E o desafio chama-se Bombom. E para esse eu vou ler esse livro aqui, da François Sagan, Bom Dia Tristeza. É um livro da coleção Folha. Eu sei que eu li muito pouco deles em comparação ao que eu tinha prometido para vocês. Mas eu pretendo, então, acelerar a resenha dele após a leitura. Fechado? Para vocês acompanharem os outros desafios, vai ter aqui embaixo, no box de descrição, então, todos os canais, eu vou ver se consigo colocar em ordem, assim vocês vão descobrindo cada um. E aí eu também vou trazer pra vocês um vlog de leitura, tô olhando aqui no meu, na minha programação, que vai sair no dia 6. E aí vocês podem ver como funcionaram minhas leituras, como eu passei essa Páscoa, quanto chocolate eu comi, etc, etc, etc. Pra quem tiver interesse em participar, fica à vontade, poste sua tibiar no Instagram, conta pra gente, ou coloca aqui nos comentários que você vai participar. E me siga nas redes sociais, principalmente no Instagram, que é @bdebarbarie. Eu sempre posto stories lá, principalmente em maratonas. Eu sempre falo sobre as minhas leituras, e é muito legal a troca que a gente tem por lá, que é muito mais próxima do que aqui costuma ser no YouTube. Bom, pessoal, se vocês gostaram desse vídeo, se inscreva no canal, clicando na bolinha com o meu rosto, que vai aparecer aqui. Deixa seu feedback ali nas mãozinhas, nos joinhas, desjoinhas. Comenta me dizendo o que você pretende fazer nessa Páscoa, o que você pretende ler nessa Páscoa. Um beijo e até a próxima.